Meu nome é Antônio Roberto Vigne, sou cientista político. Hoje é o dia 14 de março de 2016. Eu estou aqui com o jornal Metro, tá? Metrô. Né? E a matéria de capa. Com adesão maciça em 26 estados e no Distrito Federal, 27 no caso, atos contra o governo Dilma levam 3 milhões às ruas, segundo as polícias militares. No estado aqui do Rio Grande do Sul, 207 mil pessoas protestaram, sendo 100 mil em Porto Alegre, e um grupo pró-governo que levou 5 mil à redenção. A gente recebeu informação e, da forma como nós recebemos, foi solicitado que nós não revelássemos, mas porque comprometeria a pessoa que testemunhou a respeito disso, uma vez que é pessoa humilde, simples e foi por necessidade que se fez essa situação. Mas muitas das pessoas que foram nessa manifestação do PT foram pagas. R$ 200 por adulto e R$ 100 a criança. Isso é uma denúncia que eu estou fazendo. Por favor, verifique se procede ou não. Além disso, esses números são os oficiais. Estima-se que talvez tenha chegado ao dobro dessa quantidade, pelo menos pelos organizadores. Está um número intermediário entre ambas situações, a realidade. E eu estive com esta camiseta, fiz questão de botar ela novamente, né? Tá suada, eu já vou tirar logo, né? Só para mostrar para vocês. Por que que aconteceu? Fiz a manifestação contra a corrupção. Em favor de um projeto, né, das 10 maneiras, 10 formas de combater a corrupção pelo Ministério Público Federal, que é um abaixo-assinado que está sendo feito, né, em favor dos Ministérios Públicos da MPF, né, para combater. São técnicas de combate à corrupção, são formas legais que ajudam o Ministério Público Federal a combater a corrupção, tá? Então é importante que nós venhamos assinar esse manifesto. Tem virtualmente, você pode entrar no site do Ministério Público Federal e procurar, ou procurar no Google, é fácil de encontrar, não é problema. E eu assinei lá nessa manifestação o 412, a PEC 412, né, da Polícia Federal, que visa o quê? Visa transformar a Polícia Federal, em vez de uma entidade de governo que é hoje, né, vinculada a governos, partidos políticos não, mas a governos, né, se colocando à disposição de ideologias e aparelhamentos, né, que é o que pode acontecer. E por isso existem alguns policiais federais que são contrários, exatamente porque eles são ligados a algum projeto ideológico. Mas a Associação dos Deputados, dos Policiais Federais, né, nacional, ela é contrária a essa postura e está solicitando se transformar numa entidade de Estado. É uma entidade de Estado com garantias, né, seguranças, estabilidades, não sei assim, e isenta de compromisso com governos, para poder investigar mais e melhor, né, para poder fazer a sua parte mais e melhor, como o Ministério Público é, né, como o Exército é. Então é exatamente isso que a Polícia Federal está tentando fazer. Eu aprovei a ideia, assinei o abaixo-assinado e tem também a PEC da autonomia, né, como é chamada, 412, está no Google também, é fácil de encontrar, né, pode buscar, facilmente encontra. Tudo isso
eu estou sugerindo para vocês. E eu vou reforçar só mais uma coisinha, só para encerrar, que é a questão que está correndo bastante nas redes sociais, ainda insistindo com a questão do parlamentarismo. Gente, deixa eu explicar uma coisa para vocês. Eu tenho fotos, e eu vou botar esse vídeo junto com os outros de um relatório que eu vou fazer agora no meu blog profissional, das atividades do dia de ontem. E eu tenho as fotos comprovando de que um caminhão de som, tá, que foi contratado para estar lá junto com a manifestação, o pessoal com verde e amarelo, o pessoal com impeachment, isso e aquilo, uma série de coisas. Mas tinha, curiosamente, esse caminhão de som, ele era patrocinado por um sindicato dos metalúrgicos, que a gente sabe, é sempre ligado ao PT e à CUT. E para piorar a situação, esse sindicato era o que estava levantando a bandeira, era o único caminhão que defendia a bandeira do parlamentarismo. Então, gente, se vocês não entenderam ainda o vídeo anterior que eu fiz, eu vou dizer de novo para que vocês possam entender. É um projeto do PT. As pessoas que estão com medo, elas estão confusas. Então, orientem elas. Esse é um projeto do PT e dos aliados do PT. Né? Por quê? Porque se acontece de haver um sistema parlamentarista, de repente elege olha só a sacada, olha só a sacada. Não existe nenhuma regra parlamentarista no Brasil. Não existe nada que diga que tem que ser um parlamentar a pessoa que vai assumir a presidência, no caso, que seria o primeiro-ministro. Primeiro-ministro é chefe de governo, né? E o presidente seria chefe de Estado. Então, um governaria e o outro ficaria só figura decorativa. Então, tu imagina só: transforma o Brasil num parlamentarismo, chama o Lula, mesmo ele não tendo mandato nenhum, indica ele como ministro, como primeiro-ministro. Ele ocupa agora, por exemplo, digamos que ele fosse chamado hoje para fugir da cassação, da prisão, né? E fosse chamado pela Dilma para se tornar imediatamente um primeiro-ministro, tá? Que ainda não é o caso, seria, né, uma pessoa que estaria lá na Casa Civil, digamos assim, tá? Aí iria para a Casa Civil, que era onde estava lá o José Dirceu, estava lá a Dilma, né? Assim, se tornaram, né, os candidatos potenciais para substituir Lula. Aí tu imagina que de repente Lula seja chamado para a Casa Civil, tá? Um pouquinho antes disso, dá a questão do parlamentarismo, tá? Aí a Dilma não caiu ainda, tá? O que acontece? Para fortalecer e encerrar o governo da Dilma, ela faria um sistema parlamentarista, ela perderia força, né? Mas ela estaria aliada ao Lula. O Lula chegaria, por indicação da Dilma, à Casa Civil, se tornaria primeiro-ministro. Ou seja, nos 2 últimos anos de governo da Dilma no poder, ela faria um governo parlamentarista com o Lula como o primeiro-ministro. Ele que estaria governando de fato e de direito. E estaria fugindo por. Está impedido de ser preso, né, por fórum privilegiado, estaria impedido de ser preso, estaria no poder nacional, no controle de novo do Brasil, num golpe de Estado. E o STF está para julgar essa questão, tá? Então, o que que acontece? Claro que isso é um projeto do PT. Claro que quando tu vai para as ruas e falar com as pessoas, ah, não, isso aí eu sou favorável ao parlamentarismo, sou favorável ao parlamentarismo. Quem é que foi favorável ao parlamentarismo? Uma entidade que apoia normalmente o PT, no caso um sindicato, sindicatos metalúrgicos, e que foi travestida de brasileira para um movimento nacional. Ah, tocou musiquinha, fez o auê, não é assim, mas estava lá a mensagem subliminar. Tá? Então não se deixe enganar, tá? Essa história do parlamentarismo, isso aí é um projeto do PT. Não tem nada mais. Tá? Não é um projeto dos outros partidos, é do PT.
É do PT, favorece o PT. Tá? E quando eles pegam e dizem que é uma situação que vai acontecer, que vai ser julgado, que vai ser isso, que vai ser aquilo, não é contra os outros partidos, não é um golpe dos outros partidos, é um golpe do PT. Tá? É um plano, é uma alternativa. Eles já passaram pelo plano B, plano C, plano D, plano. Olha, eu já estou pensando que talvez eles estejam no WYZ, essa altura do campeonato. A coisa está desse nível. Então façam a parte de vocês, tá? Desmistificando, porque isso é coisa, é um hoax criado por fakes e por maves, tá? É isso. É uma mentira criada por gente falsa e militantes de ambiente virtual. Basicamente é isso que acontece. Então se vocês não querem acreditar em mim, pesquisem, se informem, tá? Mas isso aí é uma balela, é um factoide, tá? O Congresso não vai deixar isso passar. O Ministério Público Federal vai gritar, vai espernear, o OAB também vai gritar, vai espernear, o Supremo Tribunal Federal não vai deixar isso passar, já estão analisando essa questão, isso aí não vai passar, é inconstitucional, tá? É inconstitucional, só para começo de conversa é inconstitucional. Então, não fiquem divulgando essa besteira e se quiser divulgar alguma coisa, divulga o meu vídeo, pelo menos é sério, tá? Eu sou técnico, sou cientista político, eu não tenho pra. Eu não sou alguém que tá. Ah, eu fiquei sabendo disso. Não. A gente estuda, cara. Foi 6 anos de faculdade para eu aprender alguma coisa. Ainda os anos todos estudando e analisando a política nacional para chegar alguém.